Ok, pessoal, todo mundo me escutando? Sim. Escutando bem? Ok. Vou gritar baixo aqui. Bom, primeira palestra, né? O pessoal tá meio dormindo ainda. Às vezes até pode ser melhor. Mas vamos lá. Eu sou o Ieso, tá? Sou terapeuta aqui do Despertar também. Eu trabalho basicamente com hipnose, assim, fundamentalmente, mas outras técnicas também junto, técnicas de trauma, técnicas de PNL, outras questões também juntas. Hoje eu vou estar falando sobre emoções, tá? Na verdade, isso aqui é uma teoria muito recente, de 2017. Não, obrigado. Ó, e, bom, podem fazer as perguntas no meio da palestra, não tem problema nenhum, se vocês não estiverem entendendo. Se eu não estiver muito sucinto sobre as questões, vão perguntando, tá? Não tem problema nenhum, tá bom? Vocês podem me parar em qualquer momento aí. Joinha? Então, vamos lá. Eu vou falar sobre essa autora, que é a Lisa Feldman Barrett. Ela é uma psicóloga canadense. Hoje ela tem um laboratório em Harvard, de neurociência. E essa pesquisa é um resultado de 25 anos, e daí resultou nesse livro, How Emotions Are Made, The Secret Life of the Brain. Então, como as emoções são feitas, a vida secreta do cérebro. Então, ela é um embasamento bem científico mesmo, tá? Não é nada suposto. Então, foi uma coisa bem popperiana já, no modo para sobreviver ciência. E esse resultado ele dá faz uma alteração muito grande assim, na forma como a gente vê, como a gente pensava sobre as emoções, como elas se formavam na nossa mente, nosso cérebro, né? Como nós lidamos com isso. Então, para mim, depois que eu li o livro e depois eu fui pesquisar mais a fundo sobre ele, deu uma mudança muito grande na minha forma de terapia. Porque antigamente a gente imaginava que talvez o nosso cérebro fosse mais reativo às coisas. Acontece as coisas e você reage a elas. E não são exatamente dessa forma. Então, é muito mais... acontecem coisas antes na nossa cabeça que geram nossas emoções, a forma, os sentimentos, as sensações que nós temos. Ok? Vamos lá. Quando vocês olham para esse rapaz, alguém conhece ele? Alguém já viu ele? Não. Não? Quando vocês olham para ele, o que vocês conseguem detectar no rosto deles? Que emoções que vocês veem nele? O que vocês conseguem olhar, observar? Alguém tem uma tristeza? Um pouco? Desconfiado. Conectado? Desconectado. Desconfortável. Desconfortável. Apativo. Apativo. O que mais? Ansioso. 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 Desconfiado. Desconfiado, talvez. Mais alguma coisa? Medo. Medo? Acho que acabou de acordar. Hein? Acabou de acordar. Descabelo, assim. Parece minha cara quando eu acordo. Então, a gente quando olha para um rosto desse, a gente, assim, naturalmente, a gente já cria, assim, ou tenta, de alguma forma, decifrar o que está acontecendo, né? O que está se passando pela pessoa, tá? Esse rapaz, ele é um sobrevivente de um ataque terrorista. Na verdade, ele é um terrorista. Em 2013 teve na maratona de Boston. Esse é o Dzhokhar Tsarnaev. Na maratona de Boston ele foi um dos sobreviventes dos homem-bombas, né? E a verdade é que ele foi condenado à morte, tá? Talvez eu não tenha tanta dúvida quanto a isso, mas um júri, quando vai julgar um rapaz como esse, né, para ele poder julgar sobre ele vai estar sobre prisão perpétua ou a morte, entre a vida e a morte, né? Existe um critério assim, para o júri poder julgar, seria se ele tem remorso sobre aquilo que ele fez, sobre os seus atos, ou se ele de alguma forma se arrepende daquilo. Eu não vou assim, discutir sobre o mérito, se ele é culpado ou não e tudo mais, né? Mas a verdade é que nenhum júri, ninguém conseguiria, ao olhar ele, saber se ele está sentindo remorso ou não, a emoção que ele está sentindo. Talvez ele estivesse petrificado naquele momento. Ele até, durante o julgamento, ele falou poucas palavras, pediu desculpas, mas assim ele foi julgado à morte. Tá? Mas a verdade é que ninguém consegue saber as emoções que estão passando por ele. Ninguém conseguiria ter essa capacidade. Nem eu, nem você, ninguém poderia. Tá? Não estou discutindo o mérito da condenação em si. E a verdade é que isso daí causa alguns problemas, né? Porque a gente acha que a gente consegue ver a outra pessoa e saber o que está passando por ela, está sabendo a emoção que elas estão sentindo e tudo mais. A verdade é que isso daí não acontece. Bom, vou passando um pouquinho para frente aqui. Então, esse embasamento que eu estou passando aqui, na verdade é um embasamento realmente científico. Quando a Lisa Feldman ela começou a estudar isso daí há 25 anos atrás, ela pegou assim, todas as expressões faciais, os músculos que compõem, para ver se conseguia decifrar as emoções, o que estava acontecendo na face das pessoas e tudo mais. Então ela também, não só isso, mas ela também estudou durante os 20 anos, o que acontece com o nosso corpo durante as emoções. Então ela pegou todos os embasamentos durante muitos anos e pegou todas as pesquisas recentes dos 20 anos sobre imagens de cérebro quando as pessoas se emocionam. Sabe aquelas imagens que a gente vê na televisão de que parte do cérebro está brilhando mais ou menos? Então durante os últimos 20 anos, os últimos 20 anos de pesquisa, ela pegou e analisou tudo isso daí. Então, o que eu estou falando aqui não é uma coisa assim, achismo, não. Só que realmente foi uma forma muito científica de tentar entender as emoções. Então a verdade é que as emoções, elas são suposições, elas são predições, elas são suposições quando bilhões de neurônios começam a trabalhar juntos. Então elas são criadas no momento quando você começa a supor alguma coisa. Então não é que assim, a gente é reativo àquilo lá, na verdade você já está de alguma forma pressupondo coisas. Tá meio obscuro ainda, mas a gente vai, ao longo da palestra a gente vai tentar entender um pouquinho melhor. Não existe uma área, a verdade é que não existe uma área responsável pelas emoções no nosso cérebro. Por exemplo, durante muitos anos se achava que a gente era reativo, assim como nossos músculos. Quando a gente tem um estímulo, a gente reage. Mas o nosso cérebro é um pouco diferente, ele tem que se preparar antes. Então ele supõe coisas, prediz, ele faz predições sobre as coisas. Por exemplo, alguns estudos achavam que parte do nosso cérebro é responsável por certas emoções. Por exemplo, durante na década de 30, Charles Bank e o Hamilton Dollar, eles pegaram macacos régios e achavam que a amígdala fosse responsável pelo medo. Então eles começaram a remover, bizarro, né? Eles removiam as amígdalas e tentavam ver se realmente os macacos deixavam ter medo. E a verdade é que eles tiveram sucesso durante um período. E de fato eles demonstravam que não tinham medo, ou sobre determinadas coisas, sobre determinados estímulos. Mas depois eles começaram a estudar os seres humanos sobre também a questão da amígdala. E existe até um caso, na verdade alguns casos. Então, não que eles foram retirar as amígdalas, mas existia uma doença, uma degeneração na amígdala de alguns pacientes deles. Então as amígdalas ficavam pequenininhas ou ficavam quase praticamente inexistentes. E de fato, durante algum período, elas demonstravam que não tinham mais tanto medo. Mesmo às vezes até por questões behavioristas, assim, criando medo comportamentalmente, elas também não estavam demonstrando mais. Mas depois, durante um tempo, acontecia coisas engraçadas, como ela conseguia ver através de gestos ou de tom de voz, ou dessa forma conseguia sentir medo novamente. E ela começou a desenvolver o medo novamente depois de um período. Então a amígdala não era mais responsável pela questão do medo. Depois eles começaram a olhar as amígdalas e viam que assim, as amígdalas também, elas tinham parecia um estímulo, até mesmo quando não existia emoções. Então o que se comprovou é que assim, não existe uma parte do seu cérebro que é responsável pelas emoções. Você não nasce com isso daí predisposto. Elas não existe assim, cadeias responsáveis pelas emoções na sua mente. Elas são realmente... Oi? Essa questão então dos hemisférios cerebrais, um lado ser racional e outro lado mais emocional, como está por terra essa pesquisa? Ou... Sim, de certa forma sim. O que quer dizer assim, o nosso cérebro ele tem talvez um pouco de funções um pouco distintas, tá? Mas não quer dizer que assim, as emoções estão num lado apenas. As emoções, na verdade, não é simples uma sensação, uma coisa. A emoção é assim, o desencadeamento de muita coisa. Tá? A gente tem que entender assim, que a gente tem neurônios não só na sua cabeça, mas a gente tem no corpo inteiro. Então, por exemplo, essa região das vísceras, assim, tem tantos neurônios quanto um cérebro num gato. Tá? Por exemplo, a região do intestino, das vísceras, era considerada o quarto cérebro, que ele viria dos peixes. Né? O nosso cérebro é um cérebro trino, o reptiliano, que é o responsável, seria basicamente responsável pelos instintos mais básicos, o mamífero, que seria os sentimentos, talvez, e o cérebro primata, que seria sobre a racionalidade, se a gente pudesse dividir em partes dessa forma. Tá? Então, assim, então não existe assim, uma parte do seu cérebro que é realmente responsável pelo desencadeamento das emoções. Ou se a gente retirar parte do seu cérebro, alguma parte que você vai deixar de ter emoções. Na verdade, elas são criadas a todo momento, elas são feitas a cada instante, milhões de vezes por segundo. Ok? Muito estranhos. Assim, é estranho porque eu, quando me deparei com isso, assim, foi um pouquinho... Foi difícil de entender ou de engolir certas coisas. Mas, assim, depois a gente vai entender um pouquinho melhor por que isso acontece. Ok? Bom, então as emoções, elas não vêm de berço. Elas não vêm quando vocês nascem. Elas não são implantadas, não vêm implantadas. Elas são apenas construídas através das suposições, das predições. Então elas são construídas, nós construímos aquele mundo. Ok? Dúvidas? Não? Por exemplo, para vocês poderem começar a entender um pouquinho melhor. Quando vocês olham para isso, vocês conseguem entender isso? O que está acontecendo agora na sua cabeça? Tá, assim, estou trabalhando loucamente para tentar entender, dar algum significado para isso. Para esses pontos pretos e brancos. Então, ele está procurando a sua experiência passada, alguma coisa, assim, procurando, assim, na verdade, com o que mais se parece esses pontos pretos e brancos? Talvez seja essa a pergunta que o seu cérebro está procurando, tentando achar. Com o que mais se parece, de acordo com as minhas experiências, esses pontos pretos e brancos? Alguém consegue saber o que é isso? Alguém tem um palpite, sabe? Não? Então, vocês estão sofrendo o que a gente chama de cegueira experimental. Tá? Quem está com cegueira experimental? Todo mundo? Sim. Tá. A parte legal é que eu vou curar isso de vocês. Tá? Olha só. Agora vocês têm uma experiência anterior, vocês têm uma coisa. E o que acontece com os pontos pretos e brancos agora? Vocês veem uma cobra agora? Mas talvez nem fossem, talvez fossem realmente pontos pretos e brancos apenas. O que acontece? Vocês têm uma experiência anterior agora, vocês criaram uma experiência. E com essa experiência nova, vocês deram um significado. E vocês tendo essa experiência nova, vocês começam a ter alucinações. Vocês estão vendo uma cobra. E não tem uma cobra aqui. Talvez alguns de vocês tenham vendo uma cobra. E de fato não tem uma cobra. É como... vocês, quando vocês eram crianças, vocês iam na casa dos amiguinhos lá. Ops, pulei uma coisa. E aí se propunha assistir aqueles filmes de terror. Fred Krueger, sei lá, Sexta-feira 13, aquelas coisas assim. E aí todo mundo fala, não, não tenho medo, não tenho medo. A molecada, cara, é fogo. Aí acabou o filme lá, aí talvez alguns durmam na casa dos amiguinhos lá e tal. Vocês começam a ver o Fred Krueger. Vocês começam a ter alucinações. Vocês começam a ver coisas que não tem. Por quê? Vocês estão criando. Então o nosso cérebro funciona dessa forma o tempo todo. Então a gente tem muitas alucinações, sim, por mais bizarro que seja. Né? Se vocês não tivessem visto a cobra, talvez vocês não viriam cobra. Mas... por exemplo, é como ver aquele símbolo do Habib, sabe? Que vem das esfirras. E talvez associar o compadre Washington lá do Chan lá. Depois que você associa, tem coisa que você não desvê mais. Depois que você associou, já era, é complicado. Depois que você vê, você não desvê, ó. Depois que você vê a cobra, você não consegue desver mais a cobra. É complicado isso. Né? Então é isso que acontece. Então, da mesma forma que vocês tiveram isso daí, com as suas emoções acontecem da mesma forma. Tá. Ok? Todo mundo foi curado já? Tá vendo cobra aqui? Ok. Então, quando a gente volta pro rapazinho aí do Tsarnaev, o que a gente de fato vê? Será que a gente consegue ver que ele tem remorso? Será que ele estava ansioso, com medo, cansado, acabou de acordar? Alguma coisa assim? A verdade é que a gente não consegue saber exatamente o que está acontecendo. Porque depende de um contexto. Depende de uma experiência. Assim, as suas emoções são baseadas nas suas experiências, naquilo que você já viveu, naquilo que você já viu. Quando eu digo experiência, não é só aquilo que você viveu, mas pode ser um filme, pode ser um livro, pode ser alguma coisa. Sabe quando você acaba de assistir um filme, você fica leve, talvez maravilhado sobre as coisas, e começa a ver coisas de alguma forma diferente? Então, é assim que funciona um pouco. Depende um pouco do contexto, da experiência que você viveu, daquilo que você tem. Por isso que as emoções para cada um é diferente. Não são iguais. Então, por exemplo, agora vocês sabem o contexto de quem é esse rapaz. Talvez você esteja até olhando de uma forma diferente para ele agora. Não é? Mas a verdade é que ninguém consegue olhar e saber se de fato ele tem remorso ou não. Talvez seja com um olhar petrificado, de assustado mesmo. Ou talvez até querendo matar alguém. Ou talvez até aceitando a derrota de uma forma estoica. Ou uma outra forma tchetinha. Então é complicado de saber o que os outros estão pensando. Então, o legal é assim, que as emoções que aparentemente detectamos de outras pessoas, tá? Aquelas emoções que a gente vê nas outras pessoas, vem em parte dentro de nossa própria mente, da nossa própria experiência. A gente tem uma mania de olhar para as pessoas e achar que estão tristes, alegres, isso, aquilo. E às vezes nem estão. Porque depende de um contexto para isso acontecer. Como é que você sabe se uma pessoa está chorando de felicidade ou alegria? Tem que ter um contexto. Não é? ou se está sorrindo de alegre, ou de nervosismo, ou qualquer outra que seja. Então, existe uma necessidade, um contexto para poder entender isso daí. Por isso que, assim, que eu me lembro, assim, durante muitos anos, assim, o próprio Google e até o Facebook, eles vêm tentando, gastando bilhões em pesquisas para criar um sistema para detectar as emoções através do corpo, através do que as pessoas estão demonstrando e tudo mais. Só que isso daí eu me lembro, assim, faz muitos anos mesmo. Eles não têm conseguido, porque eles têm feito da forma errada. Porque, assim, o movimento do corpo, isso aqui, não existe uma emoção intrínseca atrelada àquilo ali. Ele depende um pouco do contexto que está acontecendo, daquilo que está vindo. Tá. Você pode estar chorando de alegria, não é? Talvez seja a mesma pessoa. Dúvidas, pessoal? Não? Ok. Por exemplo, ó, quando nós pensamos em uma padaria gostosa, aquela padaria que vocês gostam de ir, tem pães gostosos, quentinhos, aquele aroma gostoso, talvez aquelas guloseimas ou aquele doce que você goste. O que que acontece quando você só de imaginar isso, pensar em uma padaria, que vai acontecendo com você? Talvez alguns começam a salivar já, talvez alguns já comecem a sentir um aroma, ou já tentando buscar aquela sensação, aquele gosto. Ou talvez fique imaginando, talvez, aquele pão quentinho. Ou comendo com alguma coisa. Talvez vocês tenham uma agitação no estômago. Uma agitação no estômago. O que pode significar fora, pode significar qualquer um monte de coisa, né? Uma agitação no estômago. Ok? Essa mesma agitação no estômago, pode ser fome, pode ser... Assim, você está fazendo uma previsão, suposição, certo? Você está fazendo predições sobre a padaria, e isso está fazendo uma agitação no seu estômago. Assim, essas suposições estão preparando o seu corpo para poder, talvez, comer mais, talvez para poder comer mais guloseimas, né? Criando aquela agitação. Okay? Talvez um contexto diferente. Talvez você possa imaginar você num hospital, numa sala de espera, talvez esperando por um exame, ou por uma notícia de alguém, ou por alguma coisa. E você talvez tenha aquela mesma agitação no seu estômago. A mesma agitação. Mas talvez possa significar ansiedade, medo, receio, algum outro sentimento, com aquela mesma agitação. Então, eu quero que vocês percebam que, às vezes, aquelas mesmas sensações pode ser a mesma coisa, só que num contexto diferente, pode significar emoções diferentes, coisas diferentes. Mas, às vezes, é a mesma agitação. Aquela mesma agitação simpática que você tem, pode ser a mesma que você tem aqui também. Então, é diferente, assim, então depende do contexto, depende daquela experiência que você está vendo, aquilo que está acontecendo, depende do que você está criando. Ok? Tem uma historinha que ensinam a driblar os testes, daqueles testes da verdade, né? Se a pessoa está falando a verdade. E eu li, não lembro aonde, que para você driblar a máquina, você conta uma historinha para você mesmo. Então, perguntam, você matou aquela pessoa? E aí imediatamente você conta a historinha. Eu não matei, quem matou foi o revólver. E aí você consegue driblar. Sim, acho que de certa forma é possível, sim. De certa forma é possível. Porque, assim na verdade, nosso cérebro nunca saiu na rua para poder entender o que é a realidade. Ele nunca sai da nossa cabeça, ele só entende através daquilo que você vê, sente, olha, fala, né? Ou ouve, né? daquela sua experiência. Então, se você criar uma nova experiência, também você consegue, para ele é verdade. Talvez você possa criar uma alucinação para você. Se você fazendo isso, é como se você criar uma própria alucinação. Ok? Então, eu acho que é possível, sim. Eu realmente desconheço, de fato, com mais detalhe, mas eu acredito que seria muito possível. Ok. Por exemplo, ó, quando vocês olham aqui, essa moça aqui é a filha da Lisa Feldman, tá? O que vocês acham que ela está sentindo? Que emoção que vocês acham que ela está tendo? Exatamente. Ela está sentindo um prazer incrível em tomar aquele milkshake. Nossa, parece. Talvez não pareça, né? Não parece, não. É que na verdade eu tinha que ter tapado isso aqui, né? Se vocês não olhassem o milkshake, talvez vocês fosse uma coisa totalmente diferente, né? Uhum. Então, assim, Ok. As expressões dela não parecem ser uma coisa saborosa. Não, não parece. Parece que ela... Nossa, vou ter que tomar isso. Exato. A impressão que eu tive foi essa. Mas, lógico. Mas a verdade é que, de fato, ela estava tendo um... Não um orgasmo, mas... Uma sensação... próxima. Uma coisa, assim, muito boa. Está se deliciando sobre isso. Que assim, se aqui não se aparecesse de fato, ia ser uma coisa diferente. Mas olha só, se a gente olhar isso aqui... Se ele ultrapassa isso aqui, ó, o que você ia achar que ele está sentindo? Parece que está sofrendo, né? Sei lá, parece que está forçado isso, né? Ou está nervoso, sei lá. Mas na verdade ele também está se deliciando igualmente. Só que assim, você olhando, será que dá para detectar essa emoção? As emoções? Mas é que são emoções meio que instintivas, né? Não são? São muito instintivas. Não são, lógico que são instintivas. Mas assim, só olhando a feição, você consegue saber o que ela está passando? Não. É difícil, né? Então, o legal disso é que as emoções que parecem acontecer dentro de nós, elas são feitas por nós. O legal, assim, da mesma forma que você está olhando para o outro, você está criando uma emoção para o outro, você pode criar para você isso daí. Então você, na verdade, não está à mercê das suas emoções. Elas não são coisas incontroláveis, que existe o fio desencadeador que conectou fica incontrolável. Você pode refazer e fazer novamente. Você pode criar novas fórmulas de fazer. Eu acho que o grande legal de ver os outros, a emoção dos outros, é que você também pode fazer para você mesmo. Tá, é estranho. Ok, então vamos desvendar essa questão. Mas assim, as emoções que parecem acontecer dentro de nós, elas são feitas por nós. Pela sua experiência, pelo seu contexto, os ingredientes que você está dando para aquilo. Quando você imagina você ir na padaria, você está dando elementos para você criar aquela emoção de querer comer aquela coisa. Ou você está supondo, assim, predizendo. Né? Okay? Então, o que acontece, a gente pode ser... Assim, arquitetos da nossa própria construção, a gente pode criar nossas emoções. De que forma? Mudando os ingredientes. Assim, a forma como a gente faz, como a gente percebe as coisas, você pode mudar aquilo lá. Então, se as nossas emoções são baseadas um pouco no nosso histórico, nossa experiência, naquilo que a gente faz, se você alterar os ingredientes dessa fórmula, você vai alterar a forma como você sente, a forma como você se emociona sobre as coisas. Por exemplo, ó, a gente tem alguns sentimentos, são que para um livro ele fala simple feelings, mas seria sensações, talvez, que a gente nasce talvez um pouco com isso, que seria calma, agitação, conforto, desconforto. Na verdade, isso daí são como se você, assim, velocímetros, barômetros, manômetros, para você poder ir se regulando, para você saber o que está acontecendo com você. Então, se você, assim, essas pequenas coisas, você vai estar se regulando, sabendo assim, ó, tô mais calmo, não, mais agitado. Então você vai dando, vai tentando, assim, a verdade é que você vai tentando entender essas questões. Da onde vem isso daí? Por exemplo, ó, todo mundo talvez teve uma manhã horrível, acordou mal, cansado, triste, sei lá. E aí começou a pensar, nossa, hoje eu tenho uma coisa muito importante para fazer, tem que ir para o trabalho, eu tenho uma reunião, depois tem que responder um monte de e-mail, tem que fazer uma semana, ligar para alguém, depois tem que pensar na janta, e depois você começa a pensar, nossa, que vida, que está acontecendo com a minha vida, o que está acontecendo? Você começa aquelas sensações horríveis e tudo mais. Se você simplesmente, talvez, acordasse e sentisse aquela sensação ruim e parasse e entendesse, talvez pudesse ser uma coisa simplesmente física. Pode ser, nossa, um sono mal dormido, ou estou desidratado, ou estou com algum outro problema físico que está me causando isso daí. Então a gente está supondo coisas, você nem acordou direito, você já está aquilo criando coisas. Isso daí vai desencadeando emoções e atrelando as outras coisas. Percebe? Sim? Tá, eu estou dando um pouco extremo alguns exemplos para poder ter uma, ficar mais claro algumas coisas. Tá? Então, a gente começa a ficar responsável por nós mesmos, na verdade. O legal é que a gente não está tão à mercê das nossas próprias emoções, porque nós podemos criar elas. Que nós fazemos nossas próprias emoções. Você mudando os ingredientes, a forma como você faz. Por exemplo, todo mundo talvez se sinta um pouco nervoso quando faz uma prova, alguma coisa. Ao fazer prova, lógico que as pessoas se sentem mais nervosas e tudo mais. Mas tem aquelas pessoas que fazem provas e sentem simplesmente que não conseguem fazer provas. Ficam petrificadas, não conseguem fazer. E algumas outras pessoas conseguem pegar essa energia e transformar em determinação. Estudos comprovam que assim, os estudantes que transformam essa mesma energia em determinação, elas se saem muito melhor das provas, conseguem se formar e dá uma grande diferença no resultado futuro assim, delas, em questão de sucesso. Então, a forma como você olha, vê, encara as coisas pode ser alterada. Entendeu? Não. Então, a gente consegue ser arquitetos da nossa própria experiência. Isso que é importante. Isso começa a nos dar muita responsabilidade das coisas. Porque a gente pode criar nossas próprias experiências. A gente pode recriar e refazer novas coisas. Tá? Isso que é legal. Traz responsabilidades. Como diria Tio Ben, né? Grandes poderes trazem grandes responsabilidades. Tio Ben, né? Ok? Dúvidas? Questões? Acho que é isso. Ficou muito abstrato? Não. Deu uma claridade? Eu só queria voltar alguns slides para vocês poderem ter uma ideia. Na verdade, nosso cérebro funciona dessa forma. Então você faz predições. Depois, acontecem simulações no nosso corpo. O corpo já está se preparando para aquilo. Então ele começa a comparar com coisas que você já viveu, com a sua experiência. Então ele compara, se você é uma coisa que já existe, então ele descarta. Se é uma coisa que você é nova, ele faz uma correção, ele cria uma nova. Momentos quase sérios, para criar novas predições. E é legal, assim, por exemplo, quando a gente pega depressivos, ele cria predições e vai simulando. Só que ele não sai para fazer novas comparações, ele não consegue sair, ele começa a ficar num loop aqui e começa a criar e fica mal. Ou ansioso, ele fica fazendo comparações, correções o tempo todo e não muda. O legal disso daí é que é legal, assim, eu trazer um pouquinho para a terapia para você poder entender o que que, como que eu enxergo, como que eu vejo, como que a gente consegue alterar e mudar essas coisas. Eu acho que é um grande avanço assim, para a psicoterapia, para a psicanálise, para todas as doenças da mente, psicopatias em geral. Então muda muito a forma como a gente muda, atua e vê as coisas. Ok? Legal? Vamos fazer uma dinâmica? Oh, pois não. Então, se a gente quiser atuar em alguma emoção nossa que está fazendo mal, a gente teria que mudar o contexto onde a gente está para parar essas simulações e... Sim, ou você muda o contexto, pode ser uma forma de contexto, pode ser uma forma de que você... a forma como você vê e enxerga, como você dá significado para ela também. Assim, você pode alterar de várias formas. Ou externo, que é o contexto, ou interno. Sim, você pode, não, pode ser tudo interno, você pode imaginar um contexto diferente, ou você pode imaginar a forma como você, por exemplo, o contexto seria assim, o contexto seria você está na padaria e no hospital, são contextos totalmente diferentes, as emoções talvez sejam as mesmas. A forma como você vê seria a questão da prova, a prova é a mesma, mas a forma como você enxerga é diferente. Se você colocar aqui como determinação que eu vou passar, que eu vou, vai dar tudo certo, eu vou ter predições, assim, quando você faz isso aí, coloca em determinação, você já cria novas predições para o seu futuro e já muda a forma futura. O que eu quero dizer é assim, que talvez você não vai mudar as emoções com um piscar dos olhos, como você troca de roupa, mas você fazendo novas predições novas agora, hoje, amanhã você vai ter novas suposições. Novas predições do seu futuro, e vai mudar seus comportamentos e as formas como você vê. Porque já foi adquirindo novas experiências. Exato. Exato, é isso aí. Essas predições são as crenças. Pode ser crenças. São... mais ou menos isso. Não, é qualquer coisa. Pode ser. Assim, ó, quando você faz qualquer movimento, ó, eu vou pegar isso aqui, vou desenhar. Você já está prevendo, como, o seu cérebro já está prevendo como fazer isso. Você não fica pensando, nossa, não, ele já está fazendo isso para você. E faz isso milhões de vezes por segundo como um piscar de olho. Esse livro tem traduzido? Não tem, eu só tenho em inglês. Só em inglês? Só em inglês. Talvez alguns termos que eu utilizei, assim, em português talvez sejam outros, né? Porque eu, da forma que o meu meio, não tem, eu não encontrei pelo menos, só tem em inglês. É muito recente, é 2017. Uhum. Beleza. Eu fiz uma relação com um documentário que eu vi recentemente, esse que está rolando no Netflix, O Poder da Mente, não sei se alguém já viu. Um caso, a pessoa sofreu um acidente, ele ficou na cadeira de rodas e ele, o diagnóstico é que ele não andaria mais. Sim. Só que ele começou a remontar isso na mente dele. Sim. As células. E ele foi imaginando as células se regenerando e ele andou. Ele anda. Então eu acho que é um exemplo que a gente pode, né? Eu vi esse documentário. Eu não consigo dizer exatamente como é que essas coisas funcionam. Qual que é a fórmula. Na verdade, tudo é muito diferente para cada um, porque cada um tem uma experiência diferente. Sim. Então, a verdade é que não existe um método para isso daí. Se tivesse, seria fantástico. Poderia replicar, mas assim, a verdade é que também o mesmo método que você utiliza nas pessoas, mesmo em psicoterapia, não funciona nas outras. É porque cada um tem coisas diferentes. Carrega cargas diferentes. Tem suas expectativas, né? Exato. Sente as coisas de uma forma diferente. Mais uma pergunta? Questões? Até porque para ele ir no status daquilo lá que ele mostra no seriado, ele tem que ter um conhecimento de neuro, de fisiologia, de tudo, porque ele ficava visualizando neurônio, medula. Ele ficava visualizando a medula dele. Os vértebras e tudo mais. Reconstruindo. Não que você não possa fazer, né? Você pega um livro, você tem. Conhecimento é fácil. Agora, como fazer exatamente, que é o complicado. Como imaginar, como remontar. Não é? E fazer acontecer, Essa que é a questão. Mas eu acho que o movimento do querer deve ter uma força diferente, né? De fato querer que aquilo aconteça. O desejo incondicional muda muita coisa. Não só querer. Querer todo mundo quer. Eu quero ganhar mais, eu quero isso, eu quero mais. É muito mais que isso. É quase como uma fé. É o querer sentindo. O sentimento, ele atrai muito mais do que o só querer. Porque você já está transformando seu corpo, na verdade. Ele está criando petições. É por isso que, assim, pega assim, pensamentos positivos, essas coisas meio que funcionam. Porque você está criando Você já está pressupondo coisas, você já está criando, já está mudando os ingredientes para você, de certa forma. Então, quando acontecer aquela coisa, você já vai estar mais ou menos preparado. É como você se preparar para uma corrida, você pensar como correr, como andar, como fazer as coisas antes. Você já criou aquilo ali, você já meio que já criou uma experiência. Por mais que você não tenha passado por ela. Entendeu? A nossa mente não distingue essas coisas. Mais uma coisa? Legal? Mais ou menos? Belezinha? Vamos fazer uma dinâmicazinha rapidinho? Vamos lá. Vou fazer uma coisa meio rápida para vocês poderem perceber um pouquinho essas questões. Então, fecha os olhos, respire fundo. Põe uma posição mais confortável possível. Isso. Respira fundo, solta devagar. E mais uma vez, vai soltando devagar. Vai sentindo-se mais confortável consigo mesmo, onde você está, com quem você é. Agora que vocês imaginem aquele dia, talvez, ou algo que te deixe mais ansiosos, talvez mais nervosos, alguma situação, talvez, ou algo que te tire um pouco do prumo, aquela situação, aquela sensação ruim que vocês não gostam tanto. Vai imaginando aquela situação acontecendo, você sentindo talvez ansiedade, nervosismo, talvez. Vai se permitindo trazer essa sensação. Vai sentindo, trazendo. Vai sentindo como é essa sensação. Vai vendo a situação acontecendo, vai imaginando. Isso. Vai sentindo. Se permita sentir. Agora eu quero que vocês imaginem como vocês poderiam resolver essa questão. Quero que vocês imaginem resolvendo isso daí. Talvez. O que vocês gostariam que acontecesse, talvez? Ou como vocês poderiam agir nessa situação, resolvendo ela? Ou simplesmente o que gostaria que acontecesse. Imaginem acontecendo. Isso, vai imaginar acontecendo. Vai se percebendo o que acontece. O que você faz. Imaginando a coisa. Acontecendo, se resolvendo. O que acontece? E quando coisa acontece, se resolve, perceba como você se sente. Perceba qual a sensação quando as coisas se resolvem? Quando aquilo que vocês gostariam que acontecesse. Mas perceberam qual a sensação. Se concentre nessa sensação boa. Quando isso acontece, quando se resolve, se concentra na sensação. E assim, veja. Percebam essa sensação como que você vai agradar. Quando tudo se resolve. Agora imagine o que você comeu amanhã. Talvez você possa imaginar o que é um cruzamento com elefante maduro. E talvez agora vocês possam voltar para aquela mesma situação que te deixava talvez nervosa, ansiosa. Imagina aquela mesma situação. E perceba agora, o que é diferente agora que você percebe, que você não percebia antes? Se a sensação é a mesma, o que mudou? O que aconteceu? Perceba o que é diferente agora que você percebe, que talvez não percebia antes. Isso. Respira fundo, solta devagar. E vai se permitindo voltar, sentindo seu corpo mais relaxado, tranquilo. Sentindo isso onde você está. Se permitindo abrir os olhos, sentindo-se bem. O que vocês perceberam na segunda vez, quando vocês imaginaram a situação? Eu tinha um autocontrole, assim. Autocontrole? Eu diria que não tanta importância. A sensação foi a mesma? Vocês conseguiram trazer a mesma sensação da cidade, inclusive? Diferente? Diferente? Mais alguma coisa? O que aconteceu ali, o que a gente fez? Eu criei predições novas para vocês. Vocês resolvendo. Ou aquilo que vocês gostariam acontecendo. Tão simples quanto isso. A forma como você começou a encarar, quando vocês voltaram, uma percepção alterou. Não é? A sensação de ansiedade, talvez, de nervosismo, não foi talvez a mesma. Talvez até tenha vindo alguma coisa ruim ainda, mas só de fazer isso já altera. Você percebe isso? Simples, né? Simples. Mais ou menos. Não foi simples? É, não é tão simples, né? Tem que ter uma disposição íntima. Claro. Lógico que a primeira vez que vocês estão fazendo isso, né, e cada situação que cada um vive é diferente. Talvez algumas situações extremamente complicadas, né? Que não sejam tão simples de resolvidas. Mas, assim, é possível. Mas é possível. Tá? Então você começa a ser arquiteto da sua própria emoção. Você consegue criar suas próprias emoções da forma como você gosta. Então, é como dirigir. Começa difícil, mas com um pouco de prática, vocês vão pegar o caminho e vão conduzir. Vai ficar mais fácil, mais simples. Vocês vão talvez estar à mercê de certas situações, certas coisas que podem acontecer. Não? Ou que possam vir a acontecer. Então o que é ansiedade? Assim, qual que é a diferença entre medo e ansiedade? Medo, por exemplo, você tem um leão na sua frente, você vai sentir um medo, ó. Tá? O leão na sua frente, você tem que preparar o seu corpo para lidar com aquela ameaça. A ansiedade, na verdade, é você achar, se eu te falar assim, tem um leão atrás dessa porta. Você vai sentir talvez aquela mesma sensação, mas assim, porque você está achando que tem um leão atrás dessa porta. Tá? Entendeu? Você está pressupondo, você está fazendo predições. Diante dessa situação, por exemplo, o leão na sua frente, né? Diante dessa situação, essa emoção não faz parte de um movimento, uma reação do seu corpo, químico, que você talvez aí esse controle dessa reação química você não tem, porque isso está até uma questão de sobrevivência, claro, né? Exatamente. A coisa acontece tão rápido diante de um leão, de uma situação de perigo, você não vai pensar, não vai sem aquela reação química no seu corpo, não é? É automático. Claro, né? É automático, eu concordo. Ah. Lógico, e é importante você sentir medo. Assim como você vai atravessar a rua muito movimentada, você tem que sentir um medo, para sentir, estar em estado de alerta. Então, você pode lidar com a situação. A emoção em si não é esse conjunto, essa orquestra que acontece no teu corpo diante da situação? A emoção seria isso? Mas sim, pode interagir, né? Mas existe um contexto. Uhum. Diante da situação. Aquela situação, Porque assim, esse gatilho em você, sim, né? Por exemplo, é uma sensação extrema. Tem um leão na sua frente. Assim, se gostaria de sentir alegre ou se gostaria de sentir medo para poder fugir, ou poder lidar com a situação? Entendeu? Porque você percebe que o leão é uma ameaça. E é importante você perceber que o leão é uma ameaça. Você não vai querer mudar isso, vai? Então, diante dessa situação, eu acho que, por exemplo, a emoção então seria igual, porque a reação, sim, que acontece em você é a mesma, sim, que é do outro, né? Sim, exato. Existe um contexto, exato. Mas é importante ter medo, né? Sim. Você não consegue se sentir alegre, feliz e abraçar o leão solto, eu acho. Aí não é uma ressignificação, é uma química, né? Lógico, e é importante ter medo. Você tem que entender que todos os sentimentos, sensações são importantes. Sentir nervosismo é importante? É. Por exemplo, eu mesmo, uma situação, eu lembro durante a faculdade, eu tinha uma questão de impasse lá na matrícula. Eu fui lá calmamente, expliquei tal, coisa não resolvi. Passou uma semana, não resolvi. Até que eu iniciei um estado de nervosismo e fui lá gritar com a pessoa. Aí a coisa resolveu. Às vezes você precisa estar nervoso, você precisa criar essa sensação ou sentimento. Entendeu? Então, assim, tudo é recurso, mas depende do contexto. Mas diante de um contexto como esse do leão, você não consegue ressignificar essa coisa. Não, nem deveria. E nem deveria. Da situação, né? Não, claro, nem deveria. Porque você tem que sentir. Você não consegue ressignificar nada. É só... Não consegue mesmo. Porque é muito rápido, porque ali quem está lidando é o seu cérebro límbico. O límbico ele vai ser muito instintivo. Você, às vezes, você vai passar por uma situação e talvez nem tenha a memória dela. Porque você precisa ter uma resposta rápida. Porque ele vai conectar seus suprarrenais, vai secretar adrenalina, noradrenalina, você vai jogar para as extremidades para você poder lidar com a situação. Agora, por exemplo, se você tem uma situação onde você tem um nervosismo, né, uma ansiedade e tal, sim, então você sabe que você sente aquilo, então é uma questão de se autoconhecer mesmo, nossa, eu sinto isso quando tal. E aí, então, tipo assim, numa situação como essa, eu sei que eu sinto isso, mas eu posso lidar com isso de uma maneira diferente. Exato, tá? Sim. Muitas situações do seu dia a dia, acho que você pode mudar, alterar a forma que você vê. Quando você vai começar a discutir com a sua filha, ou quando você vai... se alguém bater no seu carro, você respira fundo para ver o que você pode fazer. Mudar um pouco também aquilo que você gostaria, obviamente. Mas nem tudo você gostaria, e nem tudo você deve também. Uma situação de medo, de extremo, lógico, existe um risco de vida. É melhor você sentir medo. Eu acho que a maioria das pessoas sentiria a mesma coisa, ele tira a barriga, é uma coisa rápida, que acontece. É muito rápido mesmo. Muito rápido. Mas se você tivesse, por exemplo, a diferença é, se você tem pressupões, assim, tem um leão, você já se vê correndo, fugindo, é diferente. A forma como você vai reagir vai ser diferente. Entendeu? No caso assim, tipo assim, acho que você está falando assim, qual a diferença entre a emoção, né? A emoção seria essa coisa química e o sentimento. Qual a diferença da emoção e o sentimento? Assim, vou falar assim, existem algumas teorias sobre isso daí. Tá? Eu vou falar sobre o livro. Não existe tanta distinção sobre isso. Ela não faz distinção. Tá. Mais uma pergunta? É uma pergunta. É, a partir disso tudo, daquele ciclo e tal, então o ansioso estaria meio que seguindo esse caminho, só que de uma maneira pessimista, é isso? Desenhando várias... Não, às vezes ele fica... Simulações. Imagina assim, ó, imagina um ansioso fica assim, ó, se eu acordar e fica pensando, nossa, eu tenho que... amanhã eu tenho uma reunião muito importante, falar com meu chefe. E aí falar com o meu chefe, nossa, eles começam a lembrar de que, nossa, ele brigou com a namorada, aí aconteceu alguma coisa, e começa a lembrar de, preciso ligar para tal cliente urgentemente. Então, mas ele nem está construindo essas suposições a partir da experiência dele, igual o próprio ciclo. Sim, isso é uma suposição. Só que ele está supondo de um jeito pessimista. Só que ele não está saindo. Ele não está comparando, fazendo novas comparações. Ele não está criando novas coisas. Exato, ele não está saindo, ele não está fazendo novas predições. Ele está ficando comparando a mesma coisa, ele fica no mesmo nicho afetivo. Ele fica meio preso nesse... Exato. E ele fica ali, e aí fica sentindo a ansiedade. Ele não sai. Entendeu? Beleza? Beleza, galera? Ok? Ok? Obrigado. Espero que... A gente vai ter um intervalo agora, pessoal. Daqui uns 10, 15 minutinhos a gente volta.